jogo de posicionar esse ursinho aqui, ó. Eu tenho os 4 ursinhos coloridos. Então, por exemplo, se eu for usar essa ficha, vou pegar outra ficha. Se eu for usar essa ficha, o ursinho daqui da ponta, ó, é amarelo. Então, eu coloco o dedo aqui, giro, e o ursinho amarelo tem que estar na mesma direção, tem que estar aqui em cima, ok? E aí, eu peço para a criança, então, prestar atenção. Quais dessas figuras que tem o som do J, o som J? Não precisa começar com J, tem que ter o som na palavra. Então, eu primeiro posso falar com a criança o nome de todos e o imã ele vai grudar só na resposta certa. Vamos falar o nome de todos primeiro. Então, queijo tem o som do J. Jornal? Não, toalha, né? Toalha não tem o som do J. Escova não tem o som do J. Barata não tem o som do J. Então tem que grudar aqui, certo? Ó, grudou. Na toalha não gruda, na escova não gruda, na barata não gruda. Som do F. Bota, girafa. Posso exagerar? Quem não assistiu o nosso vídeo do método das boquinhas, onde a gente também dá algumas dicas e mostra a importância da gente estudar essa área, assista esse vídeo. Laranja e cama. Então, girafa. Ó, grudou. Tá bom? E assim por diante. Eu tenho 9 fichas, todas elas eu não tenho a palavra escrita, porque, lembrando, quem assistiu já a gente falando sobre consciência fonológica, quando eu trabalho com consciência fonológica, eu não posso ter a palavra escrita. Eu tenho somente a figura, que é para eu trabalhar, sim, a habilidade auditiva e não a habilidade visual, tá bom? É um material super rico. Depois desse trabalho de consciência fonológica, eu posso pedir para a criança escrever e aí